节奏。Aê! Primeiro eu pego Hashirama e Toriyama. Hashirama e Toriyama. Sentiu ataque da águia. Essa foi boa. Agora acho que ele chega na parte. Sobreviver, chama pra. Tá, pega. Será que pegou todos? Toma isso. Isso.
Ah, você tá legal. Epa. Agora. Certo. Nigi. Sei, tô bem. Certo, tô bem. Bloqueou. Contra golpe ainda. Já tá mata. Ah não, certo. Oh boy. Tem mais? Então bora. Esse pacote aqui. Toma isso. Dez mil cordas. Caraca, quase me matou ainda. Vou trocar minha poder aqui que eu quase morri. Deixa tudo no 6. Vamos embora para a luta. Esse tá melhor. Vai, Nigi. Fala com esse cara aí. Nossa, só achou que a missão é muito curta.
Hazır. Hazır. Na Renata, lá em nada. Esse de grana, 64 golpes. Vai virar logo dentro do vídeo. Segurando. Eu tenho um Shukaku. Vai limpar? Dá além de me seguir. Tá, para de falar barulhão. Bateu na cara do Renato. Cachorro. Nossa, o Renato não matou. Vai deixar o cara matar esse vagabundo. Bloqueou. Tomara que você tome contra golpe ainda. Se aprender. Toma isso. Pra bloquear, você toma outra golpe. Morreu. Acho que tem moto. Toma isso. O Renato vai matar o cara. O Renato é foda. Encontra outro golpe aí, você quer ver? Quase. E agora mata o papaca ali. Obrigado, obrigado. Eu acho que essa aldeia aqui tá enchendo, não sei porquê. Forçar uma coisa ativa. Ah, sai fora. Caguia. Essa caguia aí tá roubando. Deixa eu ver uma coisa aqui nessa convocação. Olha esse aqui. Esse aqui.
Direto. Não tem muito clarejo. É na coordenação, Benin. Transformação. Ferreiro. Ganhar nessa experiência, nessa parte. Não quero ser mais menino. Vai ser pra mim. Vamos ver. Se cria agora. Sai, não tem uma opção. Uma opção, próximo. Agora você bateu, a gente bateu uma opção, que acho que é um pouco possível. Pô, bateu uma opção. Agora vai, Renato. Essa é a minha chave, você é inútil. Ela fala demais. Vou colocar só pra ele mais forte, que é uma rodada. Nossa, eu não tive que usar meu poder. Matar um carinha, pouco sangue. Então, aqui que eu não quero com nada. Siga as coisas.
rapaz. Eles vão bom aqui. Caraca, eu matei todo mundo de verdade pra ver aqui, ó. Eu não tenho tá pegando. Esse cara é meu. Não tem. Então deve ser do meio. Não tem nada. Tem mais velocidade que ela agora. Próxima missão, agora acho que eu pego o meu tudo. Yeah.
Eu não tô pensando. Tá. Tem que ter uma coisa? Pelo amor de Deus. Agora eu tô pensando. Acho que eu tenho fome agora. Cobrou. Tá na luta de novo. Deixa eu achar uma nota que eu não tô vendo. Nossa, eu vi uma boa nota. Cara, agora mais uma coisa. Se não saber. Vamos ver porque. Ele matou o teste. Sério. Ele ainda tá vivo. Tá querendo pegar. Com esse erro que eu ganhei. Ah, senão deveria ficar. Yeah, please.
Se consegue ler. Nossa, 2, 3, 4, tudo lindo. Tudo lindo com você. Ah, tá caralho. Caraca, não tá vendo pegar 30?